E aí, pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Pessoal, estamos de volta aqui no Pesque Pague do Seu Zé. Aquele dia saiu aí umas tilapinhas miúdas, uns filhotinhos de tucunaré, mas nós voltamos aqui porque quando a gente encerrou a pescaria, pessoal, o filho dele falando com a gente que aqui tem peixe bruto. E com certeza a gente já viu ali foto de pessoas que pegou, né, meu bem? Peixe enorme. E ele teve falando pra gente aí umas iscas diferentes aí, que quem sabe sai aí um tambaqui bruto ou um peixe, outro, qualquer peixe bacana aí pra mostrar pra vocês. É isso aí, pessoal. E pessoal, convida você que não é inscrito no canal a se inscrever, né, meu bem? Se inscreva. A deixar o seu joinha e o seu comentário para ajudar a gente. E também, pessoal, para você aí, pescador, ou para você que queira começar o hobby aí da pesca, é show de bola, é bacana. Isso aí. E se você quer comprar aí a sua tralha de pesca, faça uma visita na Camp Pesque, lá em Conselheiro Pena. É isso aí, lá tem todo tipo de material para pesca, né, meu bem? Muito bom mesmo. Isca artificial. Isso aí, eu gostei muito. É, todo tipo de linha, redes, barracas para acampamento, varas, molinetes, carretilhas, tudo lá. É só você falar lá com o nosso amigo João Vitor. Fala lá que você vai ter um desconto bacana lá. Então, pessoal, ó, show de bola. Você que quer aí comprar sua tralha de pesca, Camp Pesque, em Conselheiro Pena, na rua principal ali. Valeu, pessoal. Faça lá uma visita para ele lá. Então, pessoal, sem mais delongas, vamos embora para a pesca, vamos, né, meu bem? Vamos embora para a pesca. Vamos lá, pessoal. Acompanha aí. Vamos ver se sai o bruto aí. É isso aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Acompanha aí. Puxa a vara para trás aqui para não agarrar. Peguei, ó. Aí, pessoal, ó. Peguei aqui agora. A primeirinha saiu, ó. Coisa boa, faltou um pedaço do rabo dela. Tilapinha pessoal, bonita. Ah, lá. Isso é tambaqui que tá com ela. Faltando um pedacinho do rabo dela. Deixa eu mostrar, pessoal. Aí, pessoal, faltando um pedacinho do rabo. Faltando um pedacinho do rabo aqui, pessoal, coisa ó. Boa, hein? É trem bom, hein? E aí, vai limpa. Soltar ela, né? Solta ela, tá pequena, Marcelo. Solta ela, pessoal. Tirar aqui, pessoal. Coisa boa, hein? Aí, ó. Não machucou, só fincou ela, né? Você vai soltar? Pode soltar. Pode soltar? Pode soltar aí. E aí, pessoal, ó. Aí, ó. Soltar aqui, vou ó. Soltar ela. Vai pra vida. Foi embora. Foi embora, pessoal. Chegou chegando. Aí, ó, bonita. Chegou chegando. Bonita. Opa, mostra o pessoal. Nossa, Deus. Capulinho, mas peguei. Mostra o pessoal. Olha aí, pessoal. Linda. Ai, coisa boa. Peguei uma tilápia linda, pessoal. Olha que coisa fofa. Muito linda. Bonita. Leva. Chegou chegando. Peguei aí, pessoal. Também. Peguei mais uma. Aqui, peguei. Ó. Pegou? Aí, o Marcelo pegou também, pessoal. Ó, pessoal, que linda, ó. Ó, peguei mais uma tilápia. Aí, ó, peguei também, só que é pequena. Peguei. Aí, pessoal, ó. Aí, ó, a minha é pequena, mas, ó, show de bola. A sua é bonita, essa aí dá pra levar ela. Essa aí dá pra levar ela. Tirar aqui, dar a vida essa aqui. Soltar pra vida, né, meu pai? Calma, bichinha. Pessoal, peguei. Ah, pessoal, essa aqui vai pra vida, ó. Vai embora. Vai embora. Mas ia levar, pessoal. Mas vamos soltar ela. Vamos soltar ela, pessoal. Ô, dá. Calma. Você vai pra vida, bebê. Vai embora.
Isso aí. Vai crescer mais. Olha lá, olha lá. Chegou chegando. Mais uma tilapinha. Chegou chegando. Mais uma tilapa, pessoal. Pequenininha. E vou soltar ela. Calma, calma. Aí, pessoal, ó. Pequenininha, ó. Linda, né? Eu vou soltar ela. Muito pequena. Pegou só na beiradinha da boquinha. É, coisa boa. Vai pra vida. Vai embora. Chegou chegando. Bichão bonito, hein? Cheguei chegando, pessoal. Mostra pro pessoal. Aí, pessoal, peguei outra tilápia. Peguei mais. Tá vendo? Chegou chegando. Bichona bonita, hein? Ai, vai bater em mim. Aí sim, hein? Ui, vai bater em mim. Essa é linda. Mostra lá, pessoal. É, pessoal, peguei mais uma tilápia. Aí, ó. Ó. Essa aí é show. Ó. Aí, pessoal, ó. Ó, que tilápia linda. Linda. Opa. Show. Ai, de bola. Olha lá, tem um só mamando lá, ó, na isca de... Mais uma tilápia, pessoal, hoje é pequena, coisa boa, linda, coisa fofa, doçura. Uma doçura. Quietinha que eu vou tirar você. Mas ficou não. Foi embora. Aê, Marcelo. Marcelo pegou, pessoal! Ê! Calma, bichinha! Pequenininha! Pequenininha, filhote! Pequenininha dá demais! É! Mostra ele! Aí, pessoal, ó! Pequenininha, vai pra vida! Ainda bem que pega só na berolica da boca. É. Que a boca deles é grande, né? Você não coisou o celular até agora? Cheguei. Chegou chegando, cheguei, pessoal. Agora é maior. Agora é maior. Chegou grande. Aonde eu tô? Cabichinha. Cabichinha. Essa é grande. Parece, né? Vem cá, bichinha. Ô, bonitinha. Calma. Tá tomando linha, né? Ó. Aqui, meu bem. Olha se tá dando certo. Olha se tá. Tá, ué. Sangue vai cair. Tá bom aí, tá bom. Vai não. Tá, bichinha. É grande, né? Parece ser grande. É. Pegou. Tá, você pegou. Tá, bichinha. Ó, ó. Ó. Ó, meu bem. Olha, aí é grande. Tá, bichinha. Hein? Olha. Olha. Tá, bichinha. Calma! Ó, tá roubando linha! Vem! Ô! Olha lá, pegou pela barriga! Não, tem que mostrar! Ei! Não, pegou pela barriga! Gente! Ei, vai já, bonitinha! Não, eu vou não, pegar não, ela! Não, não escapulir, não! Vou pegar ela! Como é, Elsa? Ah, vai escapulir! Pegou pela barriga! Pela barriga, Zé da Lombriga! Pegou pela barriga! Ah, não, essa não. Essa é bem grande, Marcelo. Aí, ó. Agora sim, pessoal. Agora sim. Marcelo pegou uma grande, pessoal. Aí, pessoal, ó. Olha que show, nossa, pessoal, ó. Grandota, e outra, segura o murinete, meu bem. Essa aí pesa uns 2 quilos. Olha aqui, mas... pessoal, ó. Peguei pela barriga olha dela, ó. Bem, pessoal. Onde tá o anzol, pegou ó. Pegou pela barriga. Show de bola, pessoal. Marcelo, tem sorte mesmo. Tem pela aí barriga, sim. Que bitela, Marcelo. Show, show, show. Essa aqui é compensa. Uns 2 quilos, né, Marcelo? Mas olha que essa aí não, pessoal. Todo jeito tem que levar, machucou ela. Essa aqui não, essa aqui vai levar, ué. É, vamos levar. Aí, ela, pessoal, ó. Olha pra vocês verem, pessoal. Show de bola, pessoal. Chega mais perto? Tem jeito? Tem, espera aí. Espera aí. Coisa fofa. Deixa eu ver aqui. É, pessoal. 1,1 kg, pessoal, olha, ó. Vocês veem?
1,1 kg, hein? 1,1 kg. Show demais da conta. Esse aqui, pessoal, pega o peixe e tem a balança. É, aqui é balança, pessoal, ó. Aqui é balança, ó. É o alicate com a balança, ó. Chiquito. Aí eu solto aqui, ó. 1,1 kg, ó. Oh, Deus. Show de bola. É muito lindo. Deixa eu segurar ela direito aqui agora para nós fazer... É, não vai dar não, pessoal. Fazer uma foto aqui, ó. Só que tá... Ai, Marcelo. Calma lá, bichinha. Cuidado, meu bem, se a pular te machuca. Olha aí, pessoal. Ó. Show ela, de bola. Arrepiar. Deixa eu fazer arrepiar. Pera aí, deixa... Direito, não? Aí, ó, arrepiou. Aí, ó, arrepiou. Vai passar na tela, ó. Ó, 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 ó. Ó o tamanho da bruta, pessoal. Ó. E a gente show tá de bola, valeu o like de vocês, pessoal, aí, hein? Não peço que pague, é coisa show linda. Show de bola, pega o saquinho lá. Chegou chegando, chegou chegando. Ô, oh, bichona. Chegou chegando, chegou chegando. Mostra, pessoal. É coisa boa, peguei, pessoal. Ó. Peguei, aí, ó. Peguei, ó. Coisa linda. Peguei mais uma, pessoal, ó. Ó, linda, né? Muito bonita. É coisa fofa. Bora. É. Pega, pega. Ó, chegando, ó. Ó, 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 ó. Aê! Olha, é bonita também. Bonita, velho. Isso aqui vale a pena. Essa é linda. Grande, Marcelo. Show de bola. Aqui, pessoal, peguei grande. Grande? Pode você ver? Olha o tamanho. Vai pro frito. Ui! Marcelo! Peraí. Não, essa é grande. Calma lá. Olha, você vê? Calma lá. Peguei grande, pessoal. Linda, linda. Vai escar. Ó. Calma, bichinha. Calma, ai, bichinha. Até acalmar. Já aí, se foi. Ó. Aí. Segura aqui agora, ó. Aí, pessoal. Isso. Ai. Aê. Aí, pessoal. Agora tá fácil pra sair, pessoal, que nós tirou a farpa do anzol. É, nós tirou. Segura ela aí, nós tirou a farpa pra não machucar. Linda, pessoal, ó. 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 Peguei aqui agora. Aí sim. Peguei aqui agora. Ih, ó, ó. Top, hein? Peguei, ó. Linda, linda, linda. É, coisa boa. Eu sou obrigada a puxar. Puxa. Puxar. É, bicho bonito, é, hein? É, pessoal, peguei de novo. Você pode tirar e soltar ela. É. Aí, pessoal, peguei de novo, ó. Linda. Olha, vocês verem? Show de bola. Quietinha que eu vou te soltar. Vou soltar de novo, pessoal. Ó. Foi embora. Mas não machucou não, pessoal. Pegou na beiradinha da boca. É, puxou. Ó, ó, ó. Pequenininho. De ah, novo. Lá. Mas não tem problema. Sacunaré, meu bem. Aqui. Esse aqui tá tendo mais criadinha. Aqui, traz o... Ei, pessoal. Peguei o tacunaré. Lindo, né? É gostoso. Tira pegar. Ele, solta aí. Ah, deixa que eu pego. Beiradinha da boca. Vai embora. Na berolinha. Eu vou chegando e eu peguei pegando, ó. Ui. Ah, caiu de novo. Vai embora, pessoal. Escapuliu, pessoal. Desse tamanho, né? Grande, você viu, Marcelo? Escapuliu, pessoal. Grande. Pessoal, agora é o seguinte, eu vou usar, ó, sem isca, eu vou usar o sistema chicotinho. Puxa o peixe pra fora, mulher. Eita, essa é boa, hein? Essa é bonita, pessoal, olha, ó. Essa é bonita, pessoal. Outra bonita, ó. Olha aqui, pessoal, tirar pra não machucar, né, meu bem? Aí, pessoal, peguei outra grande. Essa é top, hein? Opa, calma, bichinha. Marcelo. Peguei outra grande, pessoal. Aí, pessoal, ó, que a mulher pegou. É, pessoal, peguei mais outra. Show de bola. Linda, linda. Vai linda, pro frito. Linda, lindona. Segura. Deixa eu ela pegar é um saquinho. Ela é lindona demais. Muito linda, pessoal, ó. Ó. Calma, bichinha. Ei, ei. Tomba ela pra eles mesmo, meu bem, mais direito. Hã? Tomba ela assim. Calma lá. Ui, tem jeito não. Calma lá. Pega ela assim, tomba ela pra eles verem. Aqui, os negócios dela tá tudo quebrado aqui. Ah, é outro peixe que pega esse.
Tem peixe grande ali, Marcelo. O homem falou. Calma. Peixe grande, pessoal. Enorme. Aí, pessoal, ó. Oi, aí, ó. Show. Aí, ó. Calma, bichinho. Segura. Show de... Ah, peguei uma. Ih, pessoal. Peguei. Agora vai eu. Sistema chicotinho. Sem isso. Coisa boa. Tá. Chegou. Chegou. Peguei a bruta. Ei, coisa boa. Uhul. Olha aqui. Aê, bonitona lá. Chegou. O Marcelo pegou. Vem cá, bicho. Aqui, olha. Calma. Isso aí, Marcelo. Ô, duas da vez. Olha o dublê, pessoal! Como assim? Duas uma vez, pessoal! Aí, pessoal, ó! Pegou duas lá, o sistema do chicotinho, pessoal, ó! Duas de uma vez, ó! Coisa boa! Aí sim, pessoal, ó! Marcelo, parabéns! Show de bola! Linda, pessoal, pegou duas! Tirar e soltar pra vida! Ô, bichinha bonita! Pequena. Eita. É. Ai, quase eu caí dentro d'água. Aí, pessoal, ó. Puxa. Jogando e pegando. Ó. Chegou. Vem, bonitona. Minha de novo. Ah. Olha, essa aqui é maior, meu bem. Marcelo pegou mais uma, pessoal. Engraçado que aquelas coisas dela brigar com outro peixe, tá tudo quebrado. Devorador. Essa aqui tá bonita, meu bem, ó. Linda, hein? Show de bola. Aí, pessoal, ó. Ei, pessoal. Show de bola, pessoal. Show de bola. É, pessoal. Infelizmente, nós vamos ter que encerrar o vídeo, porque o celular tá descarregando. Mostrei aqui, minha esposa está 22%. Então não vai conseguir filmar mais tempo. E a gente tem que aproveitar esse resto de carga que está no celular, que a gente vai continuar pescando. A gente está com os murinetes lançados na água aqui. E ficar na espera aí, ver se sai um tambaqui. Se sair, a gente tem que ter um pouquinho de carga para mostrar para vocês aí. É isso aí. Então, pessoal, ó. Mas aí. A pescaria deu show, pegamos aí umas tilápia bacana. É isso aí, graças a Deus. Pegamos bastante, uns peixinhos bons, hein? E se Deus quiser, nós vamos voltar aqui de novo, né, bem? Vamos voltar e outra. Gostamos muito desse lugar. É isso, o lugar aqui é show de bola. Deus. Aqui é um lugar abençoado. E o pessoal aqui trata a gente muito bem. E é, com certeza. É. E outra coisa, eu vou arrumar um sistema de eu poder colocar o tablet no lugar do celular aqui, que a gente pode estar trazendo o tablet para filmar também. Eu trouxe ele, porém não dá para pôr no lugar do celular, porque o sistema aqui de pôr o celular é pequeno, o tablet é largo. Mas é isso aí, pessoal. É show de bola. Pescaria aqui é top. É uma lagoa muito grande. E nós vamos encerrar o vídeo aí pra gente aproveitar aí o restinho da bateria, que se sair um tambaqui aqui, mostrar a vocês aí. Beleza, pessoal? Beleza, então, pessoal. Não deixa de se inscrever. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. E agradecer a todos vocês aí que têm acompanhado o trabalho da gente. Deixa o seu joinha, o seu comentário. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, né, meu bem? É isso aí. É isso aí. Valeu, pessoal. Então, ó, um abração para todos vocês. Fica todos com Deus. Deus, pessoal. Valeu, pessoal. Um abração.